Olá pessoas, boa noite, como vão vocês? Boas-vindas a mais uma live de Python. Eu sou o Eduardo, ou o Donossauro, como as pessoas costumam me chamar. E boas-vindas! Hoje a gente vai trocar uma ideia, falar um pouco sobre Blender, falar sobre como scriptar no Blender usando Python. E é isso. Eu queria dar alguns avisos antes da gente começar essa live. Embora a gente vá falar sobre Blender, tá tudo massa. Mas às vezes, algumas pessoas que vão ver isso aqui, enquanto vocês me respondem se tá tudo bem, se o som tá legal, se o vídeo tá ok. Uh, pessoas que vieram aqui e chegaram depois por causa do Blender, nós somos um canal de Python, desenvolvimento de software. Eu sou desenvolvedor de software. Então, talvez eu apanhe um pouco, talvez tu ache que algumas coisas no Blender que eu expliquei poderiam ser diferentes e se alguém aqui no chat também souber um pouco mais de Blender do que eu, por favor complementem o conteúdo dessa live. Eu vou me sentir muito feliz se for complementado e é claro que eu também vou aprender bastante junto com vocês. Uh, bom, a gente vai falar sobre Blender para quem precisa de uma introdução de um minuto, assim, o que é Blender? Não sei de onde vem, para onde vai, o que é isso. Blender é um software est estupidamente completo para fazer modelagem em 3D, para fazer edição de vídeos, para fazer escultura, dá para fazer projetos de arquitetura, dá para fazer um monte de coisa de criação audiovisual com Blender. Blender é uma ferramenta sensacional e dá para fazer um monte de coisa com ela. Então, a live de hoje é sobre Blender, porque o Blender tem um modo Python embutido dentro dele. A gente pode programar Python, instalar bibliotecas Python e fazer bastante coisa aqui dentro. Então, Dá pra gente se divertir bastante. Bom, massa. Então, vamos lá. Nosso roteiro de hoje, a gente vai começar a entender o que raios é o Blender, de onde vem, pra onde vai. Óbvio que eu dei essa introdução de um minuto, mas eu quero falar mais sobre o Blender. Ah, depois eu vou dar um overview geral, vou abrir o Blender, a gente vai ver como é que funciona, o que que tem, tem vários contextos, várias áreas de trabalho, então um geralzão, depois a gente vai começar a scriptar no Blender, entender como funciona a API Python dentro dele, o que, que dá para fazer, se tem alguma limitação ou não e por último a gente vai fazer um motion eu pensei em alguma coisa mas eu tô, a hora que ele for acontecendo vai mudando e a gente vai se divertindo junto então uh, eu deixei aqui fazendo o nosso motion, motion quer dizer de motion design é o título da live mas Quer dizer que são figuras animadas. Então, por exemplo, a gente vai fazer animações, quando, como a gente fazia em flash, alguns conceitos de vídeo, algumas coisas interessantes aqui dentro. Então, eu, eu queria contar um pouco da minha história com Blender, assim, porque eu acho que é interessante para quem quiser se aventurar nisso depois. Uh, eu conheço o Blender há muito tempo. O Blender é uma ferramenta open source, de software livre, incrível, gratuita. Que, bom, para todo mundo que é evangelista, como eu, do, do movimento software livre, uh, o Blender é uma ferramenta que sempre tive um apreço, porque ela é uma ferramenta que fura bolha, né? Ela sai, tem pessoas que trabalham profissionalmente com Blender em outros momentos, em várias coisas diferentes, em grandes estúdios, grandes produções. Então, acho massa falar um pouco sobre isso. E, bom, eu nunca. Fui muito fã do Blender porque eu sempre tive medo, assim... Eu acho o Blender um software que assusta, assim... Quando tu abre ele a primeira vez, você fica... Caraca! O que que tá acontecendo aqui? E... Bom, eu sou videomaker, né? Para quem tá vendo, eu tenho um canal no YouTube... Eu tenho que fazer vídeos, editar vídeos, fazer motion graphics... Motion graphics, como o Juliano perguntou aqui... O que são motion graphics são animações de texto... Ou animações de objetos na tela... Tipo, isso que acabou de acontecer aqui... É um motion graphic. Tá vendo que tipo subiu uma animação aqui com Juliano? que são motion graphics? Isso é um esquema de motion graphics. Linux e Windows. O Blender funciona no Linux, no Windows, no Mac, no BSD. Onde tu tiver um sistema operacional, ele roda. Ele funciona muito bem em vários lugares. Uh, então, há uns três, quatro meses atrás, no ano passado, eu comecei a fazer um curso de Blender VSE, que é o modo de edição de vídeo do Blender, porque eu achei que poderia me favorecer. Com isso. E. Bom, foi legal. Tive alguma experiência um pouco frustrante, porque tinha algumas coisas de edição de vídeo que não eram muito boas no Blender, e agora na versão 3 isso foi corrigido, e eu tô tentando trabalhar no curso novo de FastAPI inteiro no Blender. Então, por isso eu vim compartilhar um pouco do que eu aprendi nesses últimos três meses trabalhando com Blender Blender. Ah, então, massa. Vamos lá. Antes de tudo, eu tenho que fazer o jabá sempre, né, da live de Python. Olha aqui no meu olhinho. Considere se tornar uma pessoa que apoia esse projeto. Ele só acontece por causa das campanhas de financiamento coletivo. Isso ajuda a gente a continuar comendo e bebendo <laughs> e incrementando esse cenário e fazendo as coisas acontecerem de verdade aqui. Então, pô, todos os links, todas as campanhas, sei lá, manda um pix, um centavo, qualquer coisa, tá valendo. Todos os links estão aqui na descrição, pra você não precisar correr, pegar o QR Code, tá tudo aqui embaixo. E agradecer a todas as pessoas que fazem parte dessa campanha. De financiamento coletivo, desde o AEURF até o Yuri Barros. Bom, muito obrigado a todas as pessoas que fazem parte dessa campanha de financiamento coletivo. Um beijo para vocês, assim, ó, dentro do coração. Obrigado por fazerem esse projeto ser viável. Então, massa. Blender. Que raios é o Blender? Bom, dei uma explicação de um minuto, mas a gente precisa conversar um pouco e entender melhor de onde vem para onde vai. Como é que essas coisas se integram e o que que isso faz? Bom, o Blender é um software em que a gente pode fazer um montão de coisa. Um montão de coisa é, é muita coisa, isso, mas tudo bem. <laughs> a gente pode fazer modelagem 2D e 3D. O que quer dizer fazer modelagem? A gente pode criar modelos, a gente pode criar animações, fazer esse tipo de coisa. A gente pode fazer esculturas 3D. A Sara perguntou se vai ficar gravado. Sara, vai ficar gravado sim, sempre fica. Pode vir aqui com a gente depois qualquer dia que tá tá por aqui. E e bom, dá para fazer esse esquema de modelagem, ou seja, criar figuras 2D e 3D. Dá para fazer sculpting, né, escultura com Blender, ou seja, se a gente precisar modelar uma forma que a gente precisa imprimir na impressora 3D, dá para fazer isso com Blender e também dá para fazer vários outros tipos de coisa e fica sensacional igual assim nesse sentido de esculpir sabe de pegar e ir batendo na pedra assim esse obviamente é digital mas dá para fazer isso dá para fazer animações 2D e 3D então dá para fazer filmes 2D filmes 3D inclusive tem um exemplo aqui de um filme que foi feito com Blender que eu vou deixar aqui passando vou mostrar um pedaço para vocês dá para fazer motion graphics que foi o que a gente tinha conversado aqui, por exemplo, esse coração da Sara subindo e descendo, isso é motion graphic. Dá para fazer edição de vídeo, tem o VSE, que é um editor sensacional dentro do Blender, que agora é na versão 3, que é a corrente nesse exato momento em dezembro de 2021, tem muitas coisas legais, dá para fazer renderização e VFX, né, efeitos visuais. E como é que eu vou definir o que são efeitos visuais para quem não sabe o que é isso? Sabe quando a gente assiste Star Wars e vem aqui o Jedi e sai aquela espada luminosa? Aquilo é um efeito de luz. E dá para fazer muita coisa, dá para fazer coisas desse gênero dentro do Blender. Então, não só essas coisas que estão aqui, mas muito mais coisas. Dá para fazer edição de som, tem várias características, dá para montar pipelines inteiros, sei lá. Desde o sketchbook, quando a gente desenha, até a animação completa, ou o, a maquete de arquitetura, qualquer coisa dá pra gente fazer aqui dentro. Então, o Blender é um software hiper, mega, blaster, power complexo. E completo. Então tem muita coisa assim que dá pra gente deitar e rolar aqui dentro. Então, quem usa o Blender, né? Estudos de animação usam o Blender. Ah, por exemplo, o Jurassic World. Que é o novo filme da, da série Jurassic Park. O Jurassic World 2, grande parte do workflow foi feita no Blender. Uh, tem algumas coisas do Avatar que também foram feitas no Blender. Se eu não me engano. Tem, tem algumas referências sobre isso lá na Wiki do Blender. Tem bastante coisa e dá pra fazer muita coisa legal. Arquitetos podem usar Blender porque para fazer maquetes digitais. Então dá pra gente... Transformar, modelar materiais, criar superfícies, criar texturas, então é muito massa. Então modeladores 3D, né, ou makers, pessoas que fazem impressão 3D, pessoas que fazem aquele tipo de, de corte a laser, tudo isso dá para fazer aqui dentro. Existem outras ferramentas, mas dá pra fazer isso no Blender. E videomakers, como eu, <laughs> uso para fazer edição de vídeo e também para fazer motion design, então. Esses são os tipos de pessoas que usam o Blender e veem valor em tudo que dá para fazer aqui. Uh, sobre o Blender, o Blender ele é um software livre, sobre licença GPL, ou seja, ele é livre para ser usado, distribuído, o código dele está aberto, ele é distribuído gratuitamente, qualquer pessoa pode fazer um fork do Blender, criar interfaces melhores e, bom, todas aquelas coisas que a gente sabe sobre software livre. E ele é mantido pela Blender Foundation. E a primeira release do Blender foi... Em 94, a release inicial do Blender. Pô, o Blender já tem 20 e poucos anos. Eu, eu nasci em 93. Quando eu tinha um ano, as pessoas estavam fazendo <laughs> o Blender. E hoje, recentemente, algumas semanas atrás, saiu a versão estável 3.0, que é a versão que a gente vai usar aqui hoje. Então, massa. Um exemplo do que dá para fazer com o Blender. Esse é um filme. Existe um pessoal que mantém um estúdio do Blender. Se vocês forem, quiserem entrar aqui no Blender Studio, eu vou mandar o link aqui no chat, para quem tiver curiosidade. Aqui eles falam sobre dicas, como foram feitas as coisas e tudo mais. E esse é o vídeo o filme promocional da versão 3.0 do Blender. Eu vou assistir alguns segundos com vocês, não tem problema de copyright. Esse vídeo é distribuído em Creative Commons. E inclusive você pode baixar as coisas que foram feitas nesse vídeo e fazer a sua própria versão desse vídeo modificada. Eu espero que o som esteja tocando aqui. Olha como é legal a animação, sabe? Parece Pixar a parada. Bom, esse é um exemplo de um filme feito com Blender. Não tem som? Eu não consegui. Não foi. Não tocou o som? Ele tem som. Eu vou mandar o link aqui depois para quem quiser assistir. Desculpa se não tocou o som. Não era o meu objetivo. Ah, foi mal. O, o, o áudio tava muito legal. Eu vou mandar aqui depois, vocês dão uma assistida. Mas deu para sacar o que dá para fazer aqui, né? O interessante é a parte gráfica, visual disso. Tá vendo que aqui existem vários modelos de árvore, de chão, os personagens. Tudo isso aqui foi modelado dentro do Blender e bom, é uma ferramenta sensacional. Dá para fazer uma animação assim, tipo nível profissional e não só isso, dá para fazer várias outras coisas com isso aqui também, então acho que vale bastante a pena dá uma olhada depois e tudo que eles têm aqui no, no Blender Studio, tem bastante coisa, quase todo ano sai uma animação deles, um curtinha. E é sensacional, eles mostram como foi feito, você pode baixar os assets e tudo mais, eles fazem lives também. Então, é muito massa. Dá para ter um overview bem legal do que o Blender é capaz de fazer e coisas que dá para usar o Blender aqui dentro. Ah, então massa. Essa é a cara do Blender. Quando a gente abre o Blender, para quem nunca viu o Blender, se a gente vier aqui abrir o Blender, Blender, ele tem essa cara aqui de uma maneira geral. Isso aqui é o splash screen do, do Blender. Então aqui a gente pode criar um novo arquivo, começar a editar. Então o geral é que a gente pode usar todos os menus, animação 2D, escultura, efeitos visuais, edição de vídeo. Esses ficheiros recentes são as coisas que tem aqui no meu. E o meu está em português também. A tradução não está completa ainda dessa nova versão. Mas tem bastante coisa. Então a primeira coisa que você vai ver quando você abrir o Blender é esse esquemão grandão aqui que é o splash screen. Você tá vendo que ao mesmo tempo que você abre o Blender e você tem uma coisa tão tranquila assim, como essa animação, tipo, um quadro da menina segurando o passarinho. Pô, é muito bonito. Mas ao mesmo tempo, essa é uma coisa que me causa um pouco de medo, porque tem muita coisa acontecendo aqui por trás do Blender. <laughs> Pelo menos para mim causa essa sensação de ser um pouco difícil, um pouco complexo, são muitos botões, muitas coisas. A interface é bem ruidosa, assim. Às vezes eu fico com um pouco de medo. Mas esse medo passa, a gente vai entender basicamente o que, que tem em cada lugar e dá para a gente usar bem. Ah, uh, Bom, essa é a tela geral, depois que a gente clicar aqui no, no General, por exemplo. Você pode escolher o menu que você quiser, eu vou escolher o geral, porque a gente dá um overview legal de tudo que dá para fazer aqui dentro. Mas esse é o esquemão do Blender. O Blender tem algumas coisas aqui em cima, por exemplo, como a top bar e a status bar aqui embaixo. São duas barras que têm funções especiais. Então, aqui em cima a gente tem o um menu geral, áreas de trabalho que a gente pode navegar. Então, por exemplo, ah, eu quero colocar o Blender em full screen. Então, eu venho aqui no menu geral, esse menu nunca muda. E aqui eu tenho algumas áreas de trabalho como layout, modeling, sculpting, UV editing, pintura de textura. Bom, tem bastante coisa aqui scripting, que é onde a gente vai passar a maior parte do tempo. Então você vai ver que se for clicando aqui dá para ir migrando de uma interface para outra, então isso são áreas de trabalho aqui dentro do Blender. E essas coisas que tem dentro aqui são editores. Então existe aqui, só nessa tela a gente tem o um editor 3D, a gente tem o um editor de objetos de cena, a gente tem o um editor dos objetos em si, aqui a gente tem o coleção de objetos. Aqui é o menu de cada objeto sozinho. Aqui embaixo a gente tem um editor de keyframe. Então, todas essas coisas também podem ser modificadas dentro do Blender aqui, por exemplo. Ah, eu não queria ver isso aqui, eu quero ver o editor de texto. Massa! Então, já começo a escrever código aqui dentro. Então, a gente pode trocar os menus. Então, os menus estão posicionados numa posição que faz sentido para dentro de cada de cada menu, mas você pode mudar e construir ele da maneira que você quiser. Você vê aqui na bordinha aqui, você pode arrastar e criar um, um outro menu de, sei lá, linha do tempo. Então, dá para fazer de tudo e ir mudando seu menu, criando, personalizando do jeito que você gostar mais. Então, basicamente, essa é a cara do Blender. A gente tem aqui em cima as áreas de trabalho, ou works, workflows, workspaces. Aqui a gente tem o menu geral, que é a janela, ficheiro... De tudo que a gente tem, então salvar arquivo, editar algumas coisas, pedir ajuda e tudo mais. E aqui a gente tem basicamente vários menuzões. E é isso. Eu vou fazer um overview geral com vocês aqui no Blender. Então eu vou abrir o Blender de novo. Então, basicamente, o que a gente tem aqui, eu vou habilitar um plugin que eu tenho aqui, só para ele mostrar para vocês o que aonde eu tô clicando. A esquerda, vou colocar isso aqui, isso aqui é um pouquinho mais para frente. Frente. Então basicamente aqui a gente tem o meu lado clique direito, o meu scroll e o meu clique do lado direito esquerdo e o meu scroll. Só para vocês entenderem mais basicamente o que está acontecendo aqui. Essa é a 3D view que é a parte onde a gente passa mais tempo aqui dentro do Blender e se a gente segurar o scroll a gente pode ver isso aqui como um espaço 3D. Então, massa, aqui a gente tem um cubo, uma câmera e uma luz. É basicamente assim que o Blender vem por default. E aí a gente pode segurar o scroll e girar. Aqui a gente vai ter uma visualização 3D. Se a gente afastar ou ro rodar a bolinha do mouse, a gente dá zoom. A gente pode fazer isso aqui nesse menu também. Então, clica, para quem não tem mouse, né? às vezes está com, com touchpad do um notebook, você consegue ampliar clicando aqui e indo para frente e para trás. Ah, para mover em PAN, Pan quer dizer que a gente não rotaciona, a gente vê e segue olhando assim. Então a gente segura e move a visualização. Também dá para fazer isso com Shift e o Scroll. Então Shift e o meio do mouse. Aqui a gente tem a visualização da câmera. Então você está vendo que a câmera ela tá filmando uma coisa específica, do mesmo jeito que a gente está aqui, vocês estão me vendo a partir de uma câmera aqui em cima. Então, se a gente clicar aqui, a gente consegue ver o que exatamente a câmera está vendo e ela está focada nesse objeto quadrado. Então, se a gente segurar o, a bolinha do mouse, a gente consegue sair daqui. Então, essa é a 3D View e aqui em cima a gente tem alguns ângulos, né? Se você quiser ver isso do 2D, então parece que é 2D, né? Só tem x e y. Se a gente quiser ver do eixo y, se a gente quiser ver do eixo x, então basicamente aqui a gente consegue mudar a visualização de como a gente está vendo essa 3D, porque é 3D, né? A gente está entrando pensem que vocês estão entrando dessa, dentro dessa janela aqui nesse editor aqui em cima que é o organizador a gente tem aqui os elementos né a câmera o cubo o a luz e cada uma dessas coisas tem suas propriedades então por exemplo a câmera aqui embaixo se a gente clicar na câmera ele vem para esse outro menu aqui que é o menu de propriedades do objeto e aqui ele está falando olha o nome da câmera é câmera ela está numa localização x y e z porque é 3D, né? Então, por exemplo, eu posso mudar a câmera no eixo X, mudar a câmera no eixo Y. Você está vendo que ela está mudando, né? E no eixo Z, para cima e para baixo. Basicamente, essas são as propriedades aqui. E aqui eu posso, sei lá, por exemplo, vir na, na propriedade da câmera que está aqui embaixo, ó, que tem uma câmerazinha aqui. E aí, por exemplo, eu posso mudar a perspectiva, por exemplo, da visão da câmera. Aqui está 50mm, por exemplo. Eu vou trazer para a mesma visualização que vocês estão me vendo, que é 18mm, tá vendo? Abre muito mais o ângulo focal aqui. Então você pode brincar dentro de cada objeto e se divertir com o que é possível de fazer aqui dentro. Então tem bastante coisa interessante para mexer aqui no 3D. Basicamente aqui a gente tem um outro menu que a gente selecione algumas coisas. Então, por exemplo, o cursor seleciona um objeto. Isso aqui seleciona o meio do de onde a gente quer mexer, onde vai nascer o novo objeto. A gente não precisa se preocupar com ele agora. Aqui é o um menu de movimentação do objeto. Então, se a gente for para cima, ó, você está vendo que ele trava o objeto no eixo Z. Então, para cima e para baixo no eixo X. No eixo y você consegue clicar aqui na setinha e ir mexendo. Se você clicar aqui no meio você pode movimentar ele para qualquer lugar do quadro. E aí a gente tem a rotação que é isso aqui, né? Então por exemplo, rotacionar no eixo x, rotacionar no eixo y, rotacionar no eixo z. Você consegue trabalhar com ele de qualquer forma. E qualquer objeto que você selecionar ele vai abrir esse menuzinho aqui. E esse é o menu de escala. Então quer dizer que a gente pode transformar esse Objeto primitivo que é um quadrado, em uma coisa diferente. Olha, agora a gente tem um muro. <laughs> agora a gente tem um quadradão maior. Então, esse é o menu de escala. Então, aqui é a posição, aqui a rotação e aqui a escala. Então, a escala em todas as direções, x, y e z. E aqui é o menu unificado, onde a gente pode fazer todas as coisas ao mesmo tempo. Não é muito interessante, eu não costumo usar muito isso aqui. Aqui tem uma canetinha para você fazer algumas anotações, por exemplo, ah, move isso aqui. Então, isso é só para anotar. E aqui você tem uma régua que você pode mensurar o tamanho das coisas aqui, né, no plano. É basicamente esse menu da 3D View que a gente tem aqui. E tudo que a gente consegue fazer com o objeto aqui, a gente consegue também manipular ele aqui. Então, rotação. XYZ, Localização, rotação e a escala em todas as direções também, de uma maneira mais simples. Esse é o menu de layout que a gente tem aqui. O menu de modelagem, ele é um menu diferente que a gente tem aqui. A gente pode entrar no modo de modelagem do objeto apertando Tab aqui também. A gente entra sem mudar de menu. Basicamente o que a gente tem aqui é uma seleção de alguns nós. Então, por exemplo, vou selecionar esses dois nós aqui. E vou fazer uma extrusão aqui, por exemplo. Então ele criou um pedaço, como se fosse uma tampa de caixa aqui pra gente. Ó, que legal. Você consegue ir fazendo várias coisas mirabolantes aqui dentro. Então a gente tem a tampa dessa caixa, por exemplo. Aqui você consegue fazer uma modelagem muito mais maluca do seu objeto. Por exemplo, selecionar esses dois nós aqui e trazer eles para dentro, para fora. Então, dá para fazer um monte de coisa interessante aqui, ó, por exemplo. Transformar esse primitivo num triângulo. Não é exatamente um triângulo, né? Porque ele é 3D. Então, esse é o esquema aqui de esculpir o objeto. Você pode cortar o objeto no meio, fazer algumas loucuras aqui dentro. É isso aqui. O menu de esculpir é basicamente a gente pegar como se fosse, sabe, uma talhazinha, um martelinho e sair esculpindo a nossa figura aqui. Então, você vai apertando aqui e ele vai. Modificando a forma do nosso objeto. Eu não vou entrar muito a fundo nesse menu aqui, porque eu também não entendo muito o que ele faz. Mas tá vendo que aqui ele criou uma deformação aqui no que a gente foi esculpindo e tirando algumas coisas daqui. Tem o editor de UV, que é basicamente para fazer um tipo de, de textura pintada. Eu não entendo muito bem o que funciona aqui. Aqui você pinta exatamente o objeto. Então, por exemplo, quando a gente faz, sei lá, no Photoshop, para quem faz desenho, você pode pintar com uma canetinha mesmo, um objeto 3D. Então, é legal, tem algumas coisas interessantes para fazer aqui dentro desse menu. A gente tem o shading, que é o menu, sei lá, que eu acho mais difícil de todos aqui do Blender. Por exemplo, ah, esse, isso aqui é um material. Então, por exemplo, ah, eu quero dar uma cor para esse material aqui. Então, por exemplo, uma cor base. Ah, sei lá, vermelho. Ah, mas eu queria que, sei lá, que além de ele ser vermelho, ele fosse de tijolinho, por exemplo. Então, a gente vem aqui em em adicionar, a gente pode adicionar uma textura, textura de tijolo, por exemplo. E a gente coloca aqui na cor. Olha que massa, agora o nosso objeto virou um montão de tijolinhos, olha que legal. E a gente tem essa configuração aqui, da onde a gente quer, para onde a gente vai, muda, pode mudar as cores aqui. E se a gente voltar lá no, no modelo de layout, aqui em cima a gente tem uma coisa que a gente pode ver, só. Os nozinhos que ele tem. Aqui a forma geométrica. Aqui ela com o material. Olha que massa. Então a gente tá vendo isso aqui. E aqui é o menu de renderização. Esse último aqui. Que é como a gente vai ver com a infusão de luz aqui. Olha que massa. Então dá para fazer um monte de coisinhas, modificações. Em cada lugar você vai criando algumas coisinhas. A gente tem o... Depois do shading, a gente tem o um menu de animação, que é basicamente quando, a, como a gente anima as coisas aqui no Blender, então, por exemplo, ah, eu quero que isso aqui se mova no eixo X. Eu vou ver a visualização de dizer, eu quero que ele se mova para cá, assim, para direita. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou criar um keyframe aqui, que é um quadro base para ele, e aqui eu vou modificar, que sei lá, no quadro 70, eu vou colocar ele mais para frente. E aí eu vou criar um outro keyframe aqui. Então, a partir de agora a gente tem uma animação aqui dentro, olha que massa. Então, ó, tá se movimentando. Olha que legal! <laughs> Pô, já tem. Já, já fizemos uma animação, por mais besta que, que ela seja. Já funciona. Então a gente aqui tem um, um visualizador de keyframes aqui também, que você pode ver aqui, ó. Ele tá se movendo. Então, essa é uma ideia do que dá para fazer aqui. Aqui tem um menu de renderização do Blender, que é basicamente quando a gente pega a câmera. E a gente tem essa visão da câmera aqui. Então eu venho aqui em renderizar e renderizo uma imagem. A partir do momento que eu renderizei essa imagem, no menu de rendering, ele me mostra a imagem, a foto que a gente tirou do nosso objeto. Olha que legal! Poderia renderizar um vídeo também, ele ficaria aqui, uma animação inteira. Mas basicamente isso aqui é como se a gente tivesse montado um mundo de mentira, virtual, tridimensional, e essa visão da câmera que a gente tem, a gente tirou uma foto. Fez sentido para você isso aqui? Pô, é bem massa, é, é, é muito legal. A gente tem um menu de composição, que é basicamente onde a gente faz essas coisas de animação, mexe com algumas coisas, a gente já viu isso bem por cima. Geometry Nodes é um menu para tentar reproduzir coisas, duplicar coisas. Então, aqui, quando você tá trabalhando, sei lá, com um modelo que, sei lá, eu quero fazer o grama. Na arquitetura isso é muito padrão, né? Então eu preciso de grama, várias gramas, ela não pode ser uniforme, senão vai ficar feio. Então aqui você vai criando nós geométricos, e com isso aqui você vai, sei lá, fazendo várias coisas interessantes aqui dentro. Não vou entrar muito nesse menu, até a gente nem vai falar sobre ele hoje. E aqui é o menu incrível que o Blender tem de scripting. Ou seja, aqui a gente pode falar de código. Então é muito massa aqui. Então, por exemplo, BPI. É a biblioteca do Blender. Então, Blender Python. Então, por exemplo, ah, eu quero falar que eu quero que esse objeto. Então, bpi.context, o objeto que está no contexto. Então, object. Então aqui, ó. Ele falou: olha para mim, o objeto que está selecionado é o cubo. Aí você vem aqui e fala, ó, cubo.location de x. Ele fala que tá nessa localização, eu posso falar, ó, põe no zero. <laughs> põe no 100. Sumiu daqui. Então, isso que dá para fazer com Python e Blender aqui. E a gente vai usar, obviamente, o editor de texto, criar uns scripts e entender o que significa, sei lá, context object, location, x. Bom, é muito genérico para mim, eu não sei o que significa, obviamente. A gente vai entender isso e como fazer uma animação simples hoje, usando todos os conceitos que a gente acabou de usar aqui, só que com código. Então, eu vou fechar o Blender aqui, e eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir ele do Terminal. Então, abrir aqui meu Shell, e vou abrir o Blender aqui dentro. Por que que eu vou abrir ele aqui dentro? Porque existem algumas coisas no Blender, que se eu mandar um print lá no, no Shell do Blender, ele vai aparecer no meu Shell do, do meu sistema operacional aqui dentro. Então, legal. A Primeira coisa que eu queria mostrar para vocês aqui, depois desse overview, é entender o básico da API dos scripts aqui, da API Python que a gente pode usar. Bom, a API do, do Blender ela é dividida basicamente em nove partes. São muitas coisas. Eu separei algumas poucas para a gente falar, porque é uma introdução. Se vocês acharem legal esse assunto, quem sabe a gente não faz mais outras lives falando sobre modos específicos do Blender. Hoje eu quero dar um atacadão geral para a gente tentar entender aqui como que essas coisas funcionam. Então, por exemplo, a gente tem o contexto, um API de contexto que fala ah, onde que eu estou, que janela que está aberto, o que está que acontecendo aqui, qual o objeto que está selecionado. Então, essa é a API de contexto. A gente tem a API de dados, ou seja, quais são os meus objetos, quais são minhas coleções? Então a gente pode ir acessando essas coisas, quais são os meus materiais. Quais são os meus shadings, sabe? Aquelas coisas que a gente viu. Então, tipos, que são os objetos do, do Blender. Então, o tipo câmera, o tipo quadrado, cubo e essas coisas. A gente tem os operadores, que é quando a gente coloca alguma coisa. Eu quero adicionar uma animação para isso. Eu quero selecionar todos os objetos. Então, a gente faz isso com ops, que é o de operação. E os utilitários, que dá para fazer algumas coisas bem massas. A gente vai ver. Tem alguns tópicos mais avançados, como mensageria. Utilitário de diretórios, a manipulação do app inteiro e propriedades. Eu não vou falar nada disso, a gente vai se prender nesse assunto. Contexto, dados, operadores e tipos, que é o mais básico que a API consegue fornecer para a gente. E, lembrando, é para a gente ter um overview do que acontece aqui dentro. Então, massa. Como eu falei, a primeira API, talvez a mais simples, é a API de contexto. O contexto permite a gente saber em qual workspace a gente está. Lembra que a gente estava falando que esse é o workspace de layout. Eu vou colocar full screen aqui. Esse é o layout, esse é o de modelagem, esse é o de escultura, UV editing e tudo mais. Então, eu preciso perguntar. Se eu precisar perguntar para ele, isso aqui é um shell Python aqui dentro. fala: olha, Blender. Em que contexto estamos aqui de workspace? Em qual área de trabalho a gente está? Ele falou, olha, tá na área de trabalho de scripting. Ou seja, é exatamente onde a gente está. Então, esse é um esquema aqui do contexto. Então, eu posso perguntar para ele. Ah, qual que é o objeto selecionado? Então, por exemplo. Context.object Então, ele falou que é o cubo. Se eu selecionar agora a câmera. Ele vai me falar que é a câmera. Se eu selecionar a luz. Ele vai me falar que é a luz. Se eu adicionar um novo objeto. Então, vamos lá no, no primeiro menu de layout aqui. Eu vou mover esse aqui para o lado. E vou adicionar um novo objeto. Então, adicionar aqui em cima. Uma malha. Eu vou adicionar um cone. Então... Agora, se eu quiser saber se é o cone que está, eu posso vir aqui no scripting e falar: olha, quem é o objeto? O objeto é o cone. Aqui a gente tem uma relação aqui dos objetos que estão aqui dentro, né? Então a gente tem câmera, cone, cubo, luz. E a gente pode perguntar para o contexto quem é o objeto que está selecionado. O contexto tem várias outras coisas interessantes, como saber qual é a cena, qual é a câmera que está filmando essa cena, porque eu posso ter mais de uma câmera. Do mesmo 3D View, né? Eu posso adicionar outra câmera aqui Então, adicionar... Aqui, ó Adicionar ou apertar CTRL e A E aí eu venho aqui e adiciono uma outra câmera Então, eu tenho duas câmeras Então, bpi.context.cena Então, essa é a minha cena E qual é a câmera que tá aqui dentro? Câmera Então, é o object câmera <laughs> Os dois chamam câmera Qual será que é? Não sei mas tudo bem, a gente vai discutir isso daqui um tempo. A gente consegue saber quais são os objetos que estão na cena. Então, por exemplo, scene objects. E ele vai me dar, por exemplo, se eu pedir uma lista para ele aqui, ele fala: Olha, quem tá na cena? O cubo, a luz, a câmera, o cone e a outra câmera que a gente adicionou por último. Então, a gente consegue ter essa visualização aqui dentro do Blender. Então, esse é o modo básico que a gente está codando no no shell mesmo. E aí, o que acontece se eu quiser, por exemplo, atuar no Python aqui dentro do Blender? Uma coisa interessante, e eu deixei isso desativado de propósito, é quando a gente vê aqui no editar preferências, tem uma coisa muito legal que dá pra gente fazer aqui, que é colocar aqui, ó, dicas de ferramenta em Python. Ou seja, a partir do momento que a gente clicar nisso, ele vai falar pra gente: olha, na API do Blender é assim que faz isso que você tá fazendo aí. Vamos ver o que, que acontece? Ó, eu vou pegar esse quadrado e vou vir aqui no menu dele e vou falar para ele olha como é que eu movo a localização do quadrado tá bem pequeno aqui mas se vocês derem uma olhada ele tá escrito assim ó, localização a localização do objeto ativo Aí ele fala Python object location então é o que ele tá pegando é a localização de um determinado objeto e ele falou bpi.data, ou seja, o que dá os dados do, do que a gente tem no Blender, objects, então ele pegou os objetos de todo o contexto, a gente selecionou o cubo, e dentro desse cubo a gente selecionou a localização e a localização X. Tá vendo que ele deu tudo isso pra gente? Então, por exemplo, se eu fizesse exatamente o comando que ele me deu aqui. Então, bpi.data, bpi. Então, bpi.data. BPI Objects. e aí eu seleciono o objeto que eu quero que é o cubo, aqui a gente pode ir autocompletando assim de uma maneira bem maluca cube e aí ele tá aqui ó, cube location, então location tá vendo que a gente vai seguindo o que ele tá falando aqui, é a localização, a localização zero, que é o eixo x então ele falou, olha a localização é menos 4, se eu vier aqui passar um 10, ele move o cubo pro outro lado Basicamente foi essa operação que ele fez aqui. Mais uma coisa legal que a gente tem aqui dentro dessa visualização de script é esse menu aqui, que é o menu de informações que a gente tem aqui. Que é esse aqui, ó. Janela de informações. Tudo que eu fizer aqui, ele tenta reproduzir e me falar como faz isso aqui em Python. É, aqui está o pulo do gato da API inteira. Fora que a gente viu aqui como achar o comando que a gente quer? Se eu vier aqui selecionar esse objeto, dá um G, que é para mover ele, G de grab, de segurar. Então, segura esse objeto para mim e move ele para cá, sei lá. X, qualquer um. E aí ele falou para mim que ele fez esse comando aqui, ó. Olha que massa. Então, se a gente vier aqui dá um novo arquivo, ele fez basicamente isso. Então ele pegou, fez uma operação de transformação. Então ele fez um translate no valor x, y, z. No axi x, na orientação global. Você está vendo que ele fala para a gente exatamente o que ele fez aqui? Então esse menu aqui, essa janelinha de informação, fala o que, que a gente está fazendo. Então aqui a gente tem o tooltip de como chegar naquele, naquela coisa que a gente quer. E aqui embaixo a gente pode falar qual é que é a transformação que a gente quer fazer aqui dentro. Então é muito massa. Por exemplo, se eu tentar ir aqui em adicionar, olha que massa, eu vou aqui no adicionar cubo. Eu vou adicionar uma câmera aqui, que a gente já fez isso. E ele dá o tooltip aqui, olha: bpy.ops.object.camera_add. underline Se eu fizer esse comando, então bpi blender python. Ponto, o que, que ele falou aqui? Vamos ver, revisar aqui. Então ele quer um ó, .ops, .object, .ops de operação.object.add, opa, câmera, edge. Eu vou selecionar tudo aqui, para selecionar todos os objetos, a gente dá A, sem clicar em nada, sem shift, sem Ctrl, deleta, e eu vou adicionar uma, uma câmera aqui. Massa, olha que legal. Ele acabou de criar uma câmera pra gente aqui, se eu deletar isso aqui. E adicionar a câmera de novo, ele acabou de adicionar a câmera para mim nesse esquema. E a gente já aprendeu como é que funciona para fazer, sei lá, localização Z da câmera. Então, por exemplo, ah, eu quero que ela suba para cá. Massa. Então a gente pode fazer tudo isso com Python e dá para fazer bastante coisa legal e bastante coisa mega interessante. Deixa eu agradecer o Ale aqui por esse super chat maravilhoso, Ale. Um beijo para ti, cara. Muitíssimo obrigado pelo teu Super Chat. E espero que eu esteja fazendo jus aí para indicar essa live para os seus alunos. Porque é, é uma puta resposta essa. Então, basicamente, o contexto deu isso aqui pra gente. Então, a gente consegue saber qual é o editor, qual é a área que a gente tá, por exemplo, aqui ó, área. Eu consigo saber que eu tô na área Descript, então, por exemplo, qual é o tipo da área que eu estou? Ele fala que eu estou no console. Olha que massa! Se eu vier aqui e fazer esse mesmo comando que a gente tem aqui, num arquivo de texto, e fazer isso aqui: print, para ele printar esse lugar aqui. Então, eu vou fazer import BPI, Blender Python, e vou pedir para ele printar isso aqui. Para a gente executar, ele tem um play aqui em cima. Ou a gente pode digitar alt-p, que ele também executa. Lembra que eu falei que se a gente printasse alguma coisa, ele ia aparecer no shell aqui? Por isso que eu ia abrir o Blender dentro do shell? Ele falou, olha, a gente tá na área de editor de texto. E quando a gente rodou aqui, ele falou que estava na área do console. Então, é muito massa. O API de contexto serve para a gente ter informações. E só dá para fazer leitura, não posso sobrescrever nada aqui. Mas ele me dá essa visão geral... De como a gente consegue fazer isso aqui tudo. O uh, Alan fez uma pergunta. Eduardo, o Blender faz algum tipo de transformação... Desse script para o back-end da ferramenta ou usa essas exatas linhas que a gente digita? Ele usa exatamente as linhas que a gente digita. Tanto que aqui, você vai ver que é exatamente o que aconteceu, né? Por exemplo, câmera Edge... Quando a gente adicionou uma câmera aqui, ó, câmera Edge, tal, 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 é o mesmo comando que a gente usou, BPI Ops câmera Ed Não tem nada mais do que isso. O Blender usa exatamente os mesmos comandos que a gente usou pra criar. Franklin, deixa eu vir aqui te dar um beijinho, cara. Obrigado pelo teu superchat. Tamo junto. Valeu mesmo. Total aí. Do como fazer uma animação na mão mesmo? Sem código e depois exportar como código. Ah, não dá para fazer esse flip não. <laughs> para fazer a animação virar código, não. A gente, ou a gente faz o código e reusa o código, ou a gente tem que voltar lá naquele, naquela área que a gente tinha aqui para saber exatamente o que a gente tá. A gente pode vir aqui e copiar um monte de coisa, né? Então, Ctrl Shift, você vem aqui com Shift, vem selecionando tudo. Você pode copiar tudo o que aconteceu aqui e colar no seu script. E aí, ele tem todas as linhas do que aconteceu. Então, você pode fazer várias instruções na mão e depois vir aqui no menu de visualizar e copiar todas as coisas que você fez. Também dá. É um jeito de fazer. Mas aí você tem que ficar prestando atenção. Pô, fez 5, 10, 20 ações? Você vem aqui e copia, porque senão depois você não lembra mais, aí você erra, aí você não lembra que você errou, aí o, o próprio código faz undo na operação errada. Tem que prestar um pouco de atenção para fazer isso. Então essa é a API de contexto. Então BPI, eu não. Aqui eu ia abrir o console, então eu me adiantei muito. Fui uma pessoa muito <laughs> adiantada para explicar que BPI é Blender Python. Dentro do BPI, fora o contexto, a gente tem os operadores. E os operadores eles têm várias coisas, como Object, Render, Mesh e Curve. Então eu vou trazer aqui vocês para o objeto para a gente dar uma olhada básica sobre como funciona essa parte. Então, basicamente, eu vou fechar o Blender aqui de novo, vou abrir para ele ter alguns objetos para a gente poder inspecionar e brincar aqui dentro. Então eu vou lá direto lá no menu de scripting. Eu tenho aqui a câmera, o cubo e a luz. E eu vou clicar aqui em novo para a gente começar um novo arquivo. Então a gente começa importando o Blender. Então, from bpi, Blender Python import ops, por exemplo, só para a gente ter aqui um esquema. Então, ops. Então, por exemplo, eu quero ops object. E aí, por exemplo, ah, eu quero selecionar todos os objetos aqui tem a colinha de tudo aqui eu deixei no slide precisando precisar ficar voltando pega o slide dá pra ver tudo então por exemplo select all então se eu executar esse código ele tem que selecionar todos os objetos que tem aqui no meu na minha view 3 d aí eu venho aqui dou um play ou dou alt p olha que massa então ele selecionou todos os objetos e o script tá aqui eu posso selecionar tudo de novo E então, massa. Então, eu selecionei tudo. Vamos supor que eu queira deletar todas as coisas. Delete. A API ela é muito fluida nesse sentido. Delete. Então, seleciona todos os objetos, deleta tudo. Então, Alt P. Pronto. Limpei minha cena com sucesso. E aí, dentro do Object, aqui também a gente pode começar a adicionar novos objetos. Então, por exemplo, ops.object. E aí, eu quero adicionar uma câmera. Então, por exemplo, aqui seleciona, aqui deleta e aqui cria. Então, vamos supor que a gente queira criar uma câmera. Câmera underline edge. Então, vou rodar esse script. Ele criou a câmera aqui. Vou dar um zoom aqui nela. Então, ele criou a câmera. A câmera está aqui na nossa coleção. Ao mesmo tempo em que ele também deletou tudo. Se eu rodar de novo, ele deleta tudo e cria uma outra câmera. Em essência, ele tem que fazer isso. Então, vou desselecionar todos os objetos. Massa. Ele apagou tudo e criou uma câmera. Então, Alt P, rodei o código, ele faz isso aqui. Ah, beleza, mas eu queria adicionar, sei lá, uma luz também. Então como que eu faço para adicionar uma luz? Lembra que a gente não precisa ficar pensando no comando? Eu sei que o comando tá aqui no slide, que é tipo assim, light add, mas para reforçar como é que eu faria para a gente pegar tudo aqui. Então eu pego adicionar, venho aqui na, eu quero uma luz agora, então eu vou querer um ponto de luz. Aí ele vai falar, olha, bps, ó, bpi.opr então, se eu vier aqui, é o mesmo comando que eu deixei aqui para vocês, mas como achar exatamente o que a gente queria? O, o Victor perguntou se dá para dar undo aqui no editor. Dá sim, ó. Tipo, deixa eu criar uma nova linha aqui. Então, por exemplo, uh, isso aqui, vou copiar isso aqui. Ctrl Z, Ctrl V, Ctrl Shift Z. Pô, dá para fazer toda a navegação que a gente precisa aqui. O editor de texto tem to do, então. Tem undo. E aí, por exemplo, ah, eu quero adicionar uma luz agora. Então, light add. E aí eu preciso falar qual que é o tipo de luz que eu quero adicionar aqui. Então, type igual a point. Então, agora, ele, além de criar a câmera, ele vai selecionar tudo. Vai deletar tudo. E vai criar. A câmera e a luz. Então, Alt P, massa. Ele pegou tudo, deletou tudo e criou uma luz e uma. Se a gente voltar lá no layout, aqui a gente tem uma luz. E uma câmera. Todos eles estão nesse ponto central aqui, que é esse ponto inicial aqui que a gente tem. Que ele cria tudo nesse pontinho aqui. Se a gente for ver aqui, ele chama de cursor é onde ele vai criar os objetos. Todos os objetos partem do ponto comum que é ali. E aí a gente pode ir movimentando os objetos a partir disso. Então, basicamente o que o objeto faz aqui é poder adicionar e sincronizar coisas. Então, aqui eu tenho Camera Edge, Text Edge, Light Edge, Empty, que é para adicionar um vazio, isso é interessante, e também dá para adicionar constraints, né, que dá para adicionar restrições aqui dentro. Uma outra coisa que dá para fazer também é renderizar a imagem que a gente tem por aqui usando o texto. Então tem duas coisas interessantes que a gente pode pegar aqui. Então seleciona, deleta, adiciona câmera, texto, luz, vazio, adiciona restrições para algum determinado objeto e adiciona e faz renderização. Então esses ops ele pode fazer um montão de coisa. Então, por exemplo, eu vou deixar ele aqui. Importe. Eu vou importar duas coisas diferentes aqui. Eu vou importar o object. Então, ele seleciona, deleta. Então, legal. Eu quero que ele selecione tudo. Deleta tudo selecionado. Ah, no slide tá errado. Ah, entendi. Queria uma luz e uma câmera. Então, agora a gente já conseguiu refazer tudo isso aqui. Então, se eu der um Ctrl P, a gente vai fazer uma coisa, ele deixou, ele deu um erro aqui e ele falou: olha, Python Script failed. Foi bom que isso aconteceu. Vou dar um P, aí ele falou: erro. Python Script failed. Check the message. In the System Console, onde tá o, o, o console? Ele tá aqui dentro, né? Eu tenho que vir aqui. Vou sair do, do modo full screen, vou voltar lá na minha janela de console. Ele falou olha aqui, ops, is not defined. Ou seja, o que eu tentei fazer aqui embaixo não deu porque eu importei direto o object aqui. Então, object, object. E agora ele adiciona uma luz, adiciona uma coisa e a gente já tem esse primeiro menuzinho aqui. Uma outra coisa que dá para fazer com object é fazer o render, né, da cena. Então, se eu vier aqui render render, eu posso renderizar a imagem lembra que a gente passou, renderizou a imagem? então por exemplo, render.render uh, .render, e aqui eu já posso renderizar se a gente vier aqui a gente vai ver que para renderizar é exatamente isso obs render render se eu quiser renderizar animação eu tenho que falar aqui render render animation true animation true com T maiúsculo true então basicamente aqui ele vai animar o vídeo inteiro e vai renderizar frame a frame do nosso vídeo. Uh, massa! Uh, as operações também podem adicionar coisas de malha, né? Então, a gente pode adicionar quadrados, círculos, esferas, cilindros, cones, uh, curvas. Também dá para fazer tudo isso aqui. Então, por exemplo, se a gente vier aqui e colocar o mesh aqui dentro, que é de malha. A gente pode vir aqui e falar, ó, mesh ponto, uh, o que, que a gente pode fazer? Então, como ele trabalha com tudo primitivo, então primitive, uh, cube, edge Agora ele vai mostrar... Ah, o, o Alan fez uma pergunta. No caso de não abrir o Blender pelo terminal, onde ele mandaria o erro? No terminal. <laughs> e se você não tem o terminal aberto, ele não vai mostrar o erro. Esse é um ponto a se pensar. Foi por isso que eu abri o Blender no terminal. No, se você tiver em outro sistema operacional, no Windows, por exemplo, aqui em algum lugar você pode pedir para ele abrir. Eu não sei se é. Provavelmente é em editar ou em janela. Você pode pedir para ele mostrar o o shell, porque no Windows não é normal a gente, as pessoas abrirem diretamente shells aqui no sistema. Então vou voltar aqui para o meu, meu script. Então agora ele vai adicionar um cubo também além de adicionar a câmera a luz ele vai adicionar um cubo alt p deu erro de novo vamos ver qual foi o erro que ele deu aqui ele falou olha não foi possível renderizar a cena não possui uma câmera ah porque eu deixei o render aqui sem falar para a cena qual era a câmera que ela ia usar a gente vai chegar lá calma aí que a gente chega lá então Vou executar de novo aqui. Vamos lá. Pimba! Então a gente tem um cubo, tá tudo no mesmo lugar, né? Mas tá tudo bem, porque ele parte daquele lugar único onde todas as coisas vão nascer. Então tem uma luz, tem um cubo e tenho uma câmera. Se a gente voltar lá naquele menu, a gente não precisa ficar escrevendo tudo nesse arquivo aqui. A gente pode vir aqui e fazer isso no, no Shell em runtime. posso falar. Uh, bpi. Uh, Ops.mesh.edge uh, Eu quero que ele adicione um primitive sei lá, Monkey, que é a Suzane Edge E aí ele criou aqui a Suzane pra gente Que é esse Macacão bonito que já foi o logo Do Blender durante muito tempo Inclusive é o macacão que tá na, na Thumb aqui, então a gente tem a Suzane Aqui, então a gente pode adicionar Qualquer coisa que a gente faria nesse menu Aqui, de Layout Todos esses objetos, qualquer um deles, a gente pode vir aqui, ou em adicionar, ou apertar Shift A. Então, tudo que dá para adicionar no, no Mesh, a gente pode fazer aqui no Malha. M malha, Mesh, Mesh, Malha, tradução português e inglês. Então, eu poderia fazer um plano, um cubo, um círculo, uma esfera, uma esfera icosaédrica é difícil falar icosaédrico um cilindro, um cone, um objeto, uma grelha, um macaco. Foi o que a gente fez agora há pouco. Então, tudo que a gente pode adicionar aqui, por exemplo, a gente pode adicionar lá no Ops Mesh. Então, adicionar qualquer primitivo. A gente pode adicionar curvas, Bezier, círculo e tal. A gente pode adicionar texto, uh, câmera, todas essas coisas que a gente viu aqui no slide. Então, por exemplo, além do, das operações suportarem, elas selecionam objetos, criam objetos, deletam objetos, renderizam cenas. Uh, tudo acontece dentro da API de Ops. Então, dá pra gente mexer em muita coisa aqui. E acho que o context, o context e o ops são os dois menus talvez que a gente vai mais mexer no futuro quando a gente for scriptar isso aqui. Então, também daria para adicionar curva bezier e tudo mais. Uma outra coisa que a gente tem é o data. Então, o data ele permite que a gente acesse tudo que tem dentro do escopo do Blender. Então, por exemplo, se eu tivesse aqui, vou fazer o seguinte, eu vou adicionar Vários cubos aqui. Ctrl X, MC. Então, tiramos um aqui, temos outro aqui. Ctrl A, MC. Criei mais um aqui. Então, a gente tem aqui um cubo, dois cubos, três cubos. Se a gente for lá agora lá no menu de scripting, e se a gente pedir o Ops para ele, não Ops agora, a gente quer o Data, ele vai dar esse menu que faz com que a gente possa selecionar todos os objetos da cena, por exemplo, Objects. Então ele falou para mim, olha, eu tenho três objetos. Quais objetos você quer? Então você dá um list disso aqui e perguntar ele vai falar, olha, eu tenho o cubo, eu tenho o cubo 001 e o cubo 002. Esse é o padrão que o Blender adota para quando a gente não muda o nome das coisas. Eu posso vir aqui e mudar o nome do meu cubo 001 aqui e falar, olha, eu quero que esse cubo se chame meu meu cubo. Então a partir do momento que eu rodar aqui de novo, ele tem, né, O cubo, cubo 002 e o meu cubo, que foi o nome que eu dei para ele aqui embaixo. Se eu quisesse mexer, selecionar exatamente o cubo, por exemplo, eu viria aqui, como se fosse um acesso de um dicionário e falaria, cubo. E ele me deu o objeto cubo. Então, ponto data, cubo, ponto name, ele falou que é o cubo. E aqui eu posso mudar o nome para, sei lá, cubo 007, sei lá, qualquer coisa aqui. E agora ele mudou o nome do cubo aqui, o cubo 007. Então eu tenho o meu cubo, o cubo 007, e aqui eu tenho o cubo normal que foi o último que eu coloquei. E aí eu posso mudar o nome, mudar algumas características a partir do acesso desses objetos aqui dentro. Então eu posso perguntar sobre todos os objetos, eu posso perguntar sobre todos os meshes. Então por exemplo, aqui eu tenho três malhas, né? Três cubos diferentes. Eu vou adicionar uma câmera aqui. Então vou adicionar uma câmera. Eu vou mover essa câmera aqui para fora, só pra gente ver que ela tá aqui. Então, eu tenho uma câmera e eu vou selecionar uma luz de área. Também uma outra coisa aqui. Só pra gente ver o que acontece. Então, eu quero, por exemplo, Data Objects. Ele vai me falar que tem cinco objetos. Se eu pedir para listar isso aqui, ele vai me listar todos. Então, eu tenho área, eu tenho cubo 007, cubo 002, câmera e o meu cubo. Então, se eu quisesse só os meshes, ou seja, só as malhas, como é que eu faria? Então, em vez de objects, eu pediria meshes. meshes. Pronto. Então, cubo, cubo 001, cubo 002, cubo 003 e a Suzane. porque essas coisas ainda estão na minha coleção aqui ainda, na minha coleção de objetos, que são as coisas que foram ficando para trás da sujeira do Blender. Não levem a mal, essas coisas acabam ficando aqui. Por isso a gente tem que limpar de vez em quando. Então, aqui tem os meshes e se eu quisesse, por exemplo, ah, eu quero, sei lá, Câmeras. Do mesmo jeito, ele acessou todas as câmeras que a gente criou no passado aqui também. Porque essas coisas estão em cache ainda. Ah, se eu quisesse luzes, lights. Então são todas as luzes que a gente criou aqui. Então, aqui a gente viu, né? Objetos, meshes, câmeras, luzes que não tava aqui, materiais. Então a gente pode acessar Qualquer coisa que já foi criado dentro do Blender aqui. Uma outra coisa que dá para a gente fazer é criar novos itens aqui, como um novo material que a gente quer usar. Por exemplo, ah, eu quero criar um. Um cubo cor-de-rosa. Aí sim, criar um material, dar essa proporção para o material para ele ficar nele e linkar o material no objeto. Então, essa é a API de Data. Basicamente é o que dá para fazer aqui, ou seja, é um acesso facilitado que não está em modo de leitura como contexto e a gente pode, sei lá, futricar e mexer em um monte de coisas aqui ao mesmo tempo. Eu acho que eu estou indo muito rápido, não sei se vocês estão <laughs> falando tão pouquinho comigo, eu queria saber se tá tudo bem, se vocês estão entendendo tudo. Porque eu tô aqui, tipo, sei lá, no modo frenético, porque eu queria animar uma coisa, então eu queria que tipo, mostrar a API toda antes. Mas se vocês tiverem dúvidas, se for se vocês quiserem parar, a gente vai parando. Não tem problema nenhum, não. Eu, eu tô vendo. Agora eu percebi que, sei lá, eu tô no 220 aqui. Então, enquanto vocês me respondem, me dão um feedback, eu tô aqui no Data API. E, bom, faltam duas coisas para a gente terminar esse tópico e a gente pode codar na loucuragem aqui. Um deles é o de objetos. Então, dá para limpar esse cache de objetos? Dá para limpar o cache de objetos, sim, Alan. Então, por exemplo, quando a gente quer mexer nos objetos, a gente... Pode pedir um objeto, então, por exemplo, contexto o objeto estava selecionado, e aqui aquelas propriedades todas que a gente estava vendo, por exemplo, ah, qual é a localização do cubo, qual é o, a rotação do cubo? Aqui é o Rotation Euler, porque ele trabalha em radiano, tem uma diferença aqui, qual é a escala do cubo? Então a gente pode acessar tudo isso aqui. Então a gente cria um objeto, cria um contexto para ele, pega ele do contexto, e dá para pegar e manipular a localização disso aqui e ver como tudo isso está funcionando. Então, por exemplo, ah, vou voltar aqui no scripting. Então, a gente adicionou alguns objetos aqui. Vamos lá. Eu queria que a minha tela fosse maior para a gente conseguir ver tudo ao mesmo tempo. Mas infelizmente ainda não temos essa tecnologia. Então a gente vai adicionar tudo. Eu vou adicionar um cubo. E aí eu vou pedir aquele contexto lá. Então, from BPI import. Context. E aqui a gente já começa a brincar então com um objeto. A gente acabou de adicionar um mesh. Quando a gente adiciona um objeto, o objeto que está no contexto é o último objeto selecionado. Então ele deixa selecionado o objeto. Então, por exemplo, se eu falar que agora esse é o meu cubo, cubo, e aí context.object, esse é o meu cubo, e a partir disso eu tenho as possibilidades de mexer nos dados do meu cubo. Então, por exemplo, aquele menu que a gente tinha visto antes, quando a gente vem aqui no layout e adiciona um cubo, por exemplo, aqui a gente tem localização x, y, Então, vamos mexer nisso aqui primeiro. Então, localização do nosso cubo. Então, eu tenho o cubo e dentro desse cubo eu posso falar o seguinte: olha, cubo, qual é a localização, qual é a sua localização agora? Então, por exemplo, eu posso fazer o seguinte: print cubo .location. Então, eu vou rodar o script, alt p. Ele criou um cubo, deu um print. Se a gente for lá no shell, a gente vai ver que ele é um vetor. Isso é importante, porque esse é um tipo do Blender, esse vetor. E esse vetor a gente consegue importar ele, daqui a pouco eu mostro para vocês. Mas ele está aqui, x0, y0, z0. Basicamente, o que a gente esperava, porque ele acabou de criar isso aqui. Então, por exemplo, se eu quiser criar um cubo... X, Y, Z em lugares diferentes. Então eu posso falar: olha, cubo.location, eu vou fazer o seguinte: eu vou copiar isso aqui e eu quero X, Y e Z. E aqui, sei lá, eu vou criar algumas coordenadas para falar onde isso está. Então, por exemplo, eu quero que ele esteja 10 no X, 5 no Y e 3 no Z. Acho que vai dar para a gente criar uma coisa legal aqui. Então. Alt P, executei. Olha que massa. Ele está exatamente onde a gente queria que ele estivesse. Deixa eu dar um zoom out. Se você for parar para pensar aqui, cada coisinha dessa é um, um metro. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É exatamente onde ele está. 1, 2, 3, 4, 5. O centro dele está no 5. E no eixo Y, ele está para cima aqui. Então, a gente consegue ver. Exatamente, ele foi criado onde a gente gostaria que ele fosse criado. Massa! O que vocês acharam disso aqui? E essa coisa serve pra gente. Agora que a gente já sabe o básico de como criar um objeto, eu vou fazer o seguinte: selecionar tudo. E deletar aqui. Deixa eu voltar aqui no final. Então, seleciona tudo. Ele manda esse Action Select, que eu queria mostrar para vocês, isso aqui. Se a gente vier aqui e der o Action Select, ele seleciona até o que já está selecionado. Isso aqui é uma vantagem que a gente tem aqui. Então, a partir do ponto Z aqui, ele está aqui, eu vou, sei lá, clicar nele, vou remover isso aqui. Agora que a gente já sabe tudo isso aqui, agora a gente pode começar a brincar com o Blender. Porque até então a gente estava aprendendo conceitos, ainda tem mais conceitos para a gente aprender, mas a gente pode fazer coisas mega interessantes aqui. Então, por exemplo, vamos supor que eu queira criar esse objeto aqui. Vamos, vamos começar a fazer uma umas coisas legais aqui. Uh, BPI object, eu, quero, eu não vou querer o render aqui, porque eu não vou usar render. Eu quero object e mesh. Eu vou. Uh, por enquanto eu vou fazer o seguinte Então a gente tem o contexto Também aqui, que é importante Selecionamos tudo, deletamos tudo e eu vou fazer o seguinte Por, sei lá, x in range de 10 Agora as coisas começam a valer a pena Então eu vou adicionar um cubo E agora eu vou passar algumas coordenadas para esse cubo uma coisa que eu queria mostrar para vocês, para fazer mais sentido esse script, quando eu adicionar aqui e adicionar um cubo, ele vai me mostrar algumas opções aqui. E ele vai falar que o tamanho do cubo é 2, ou seja, o cubo tem 2 metros. Só para vocês ficarem espertos no que eu vou fazer aqui agora. Então eu vou criar, num range de 10, então eu vou criar 10 cubos, onde a localização do cubo em x vai ser esse valor de x aqui. X vezes 2, ou seja, para ele dar o espaço que a gente precisa. E aqui eu vou comentar por enquanto. E eu vou simplesmente rodar esse script. E agora a gente vai ver a coisa legal de automatizar coisas no Blender. Então, Alt P. <laughs> Olha quantos objetos a gente criou com uma executada de script só. Então a gente já tem uma coisa legal aqui. Já tem uma fundação aqui, sei lá, do murinho <laughs> que a gente queria pôr em casa. Uma cerquinha da horta. Olha que legal isso aqui. Já deu para fazer coisas legais. E aí agora você vai usando o seu conhecimento em Python para fazer coisas mais legais aqui. Então, por exemplo, agora a gente já criou no X, eu vou criar no eixo Y também, alguma coisa aqui. Então, Y, e aí eu vou dentar tudo aqui de novo. E aqui no eixo Y, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar esse cubo Y vezes 2. E agora não só vamos ter uma linha de quadrados, mas como um, sei lá, um quadrado de quadrados. <laughs> então vou rodar de novo. Ah, olha que legal! Cara, já deu pra fazer uma coisa bacana aqui. Então a gente já tem uma arena de quadrados aqui. Ah, fala que você não é massa. E essa é a coisa de automatizar, tá vendo que agora, tipo assim, putz, isso aqui, quanto tempo eu ia levar pra fazer isso na mão? Cria um, duplica, move, cria um, duplica, move, sei lá, 100 quadrados eu acabei de criar aqui, se a gente for ver aqui no layout, você não vê ver que, tipo assim, não acaba, né, são 0,99 cubos, sendo que o primeiro chama cubo, então são 100 cubos ao total, isso dá um trabalhão de fazer. E agora, sei lá, para a gente fazer uma coisa diferente, para gente não fazer um, um plano liso assim, eu vou adicionar algumas texturas, sei lá, de maneira criativa aqui. Vamos pensar aqui. Então, a uh, From Random Import, <laughs> uma arena de batalha do Dragon Ball, exatamente. Você Está vendo? O legal da programação criativa é isso: você enxerga o que você quiser enxergar. E isso eu acho muito legal. Então, eu vou vir aqui. Vou descomentar isso aqui. E esse Z, ele vai ser o seguinte, ele vai ser um rand int. Opa, eu esqueci de importar. Terminei o import, me empolguei com a arena. Então rand int, ou seja, um inteiro randômico entre, sei lá, 2 e 20. Vamos ver o que que acontece quando eu executar isso aqui agora? Olha que sensacional. Não, já tá muito massa. Pô, isso é muito legal. É uma figura muito interessante aqui. Pô, e com isso a gente pode ir criando outras coisas aqui dentro. Então, por exemplo, já criamos tudo isso aqui. Eu poderia, sei lá, criar um plano agora e fazer ele ser duro. E aí as coisas vão cair em cima dele e vão quebrar ou não necessariamente elas podem quebrar e cair em cima simulação física. Eu, eu não falei que dava para fazer simulações, né? Mas dá para fazer simulações aqui também. V vamos ver o que, que acontece? Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou adicionar um mesh. Ponto primitive uh, plane. Underline edge. Cara, totalmente... Eu, hoje eu tô freestylero aqui. Desculpem. Se der errado, pensem que foi no freestyle. E aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar o contexto do objeto aqui. É o plano. E aí eu vou fazer o seguinte, eu vou escalar esse plano, então plano. Lembra que a gente tem localização, rotação e escala. Um plano, se eu não me engano, eu vou. vou vamos fazer aquilo lá que a gente tinha feito antes. Então eu vou adicionar um plano. Eu vou deletar tudo aqui, vai. Vou adicionar um plano. Só pra gente ver o que, que acontece. O plano é 2 por 2. Massa. Eu vou aumentar isso aqui razoavelmente na escala X e Y aqui. Pra a gente ter um, um plano bem grande aqui. Então plano ponto uh, scale x oh, scale x vai receber sei lá 100. Vamos fazer grande. Então y 100 também. E vamos rodar aqui para a gente ver se vai criar tudo em cima e um e o plano embaixo. Parece que ele não criou o plano. Ou se criou o plano, ele tá muito para baixo. Será que eu errei em alguma coisa? Cubo, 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 cubo. É, eu não criou o plano. Que estranho. Primitive plane edge. Por que será que ele não adicionou o cubo o plano aqui embaixo? Ah tá. Famoso. Eu coloquei depois de deletar tudo, ou seja, ele adiciona o plano e deleta depois. Parabéns para mim. Legal, massa. Agora a gente tem um plano embaixo de tudo isso aqui. Funcionando. Ah. Bom, legal. O que a gente pode fazer? Eu quero adicionar um modificador para isso aqui ser sólido. Como onde a gente adiciona o um modificador? Então, aqui a gente tem aqui, modifier properties. Então, eu venho aqui e adiciono um modificador. E eu quero falar que isso aqui é sólido. Então, a colisão, por exemplo. Então, isso aqui vai colidir. Se isso aqui cair aqui, ele não passa. Ele bate aqui dentro. Então, para a gente criar essa colisão, eu tenho que vir lá no cubo, adicionar um modifier, colisão name. Eu acho que se a gente vier em... Tem um jeito mais fácil de fazer isso aqui. Então, por exemplo, eu vou vir aqui nesse plano que a gente tem e vou fazer o seguinte: eu vou falar que o plano hum, não é plano, é o objeto selecionado. Object e eu quero adicionar um modifier. Então, modifier uh, edge O type dele é collision. É isso, não é? É isso mesmo. Coliseum. E aí, as coisas vão cair. E aí, por um exemplo, eu quero fazer o seguinte: vou voltar aqui no layout. E eu vou falar o seguinte: eu vou pegar todos esses cubos. E vou quebrar esses cubos todos. Vou fazer uma explosão com eles aqui. Então, eu vou vir aqui em. Objeto. Sei lá. Efeitos instantâneos. Explosão rápida. Nossa, travou minha máquina aqui. Massa. Vamos ver o que acontece. Uou! Mas acho que eles passaram daqui. Passaram. Não funcionou o meu sólido. O meu modificador. Por que será que ele não adicionou meu modificador de colisão? Vou rodar de novo agora. Ele não pode, tem que quicar aqui, ó. Ah! Olha que massa. Você viu? A gente conseguiu animar uma simulação física aqui. Nossa, o JS tá aqui, cara. Deixa eu mandar um beijo pro JS. JS, obrigado pela tua presença, cara. Fico muito feliz de ter você aqui. De verdade. O gelo que tá assistindo aqui trabalha com a de legenda em Libras com o um Blender. Caraca, que louco! Depois fala como é isso aí, JS. Então você tá vendo, ó, por exemplo, a colisão aqui. Ah, eu, eu escrevi errado? Midfire. Ah, modifier Obrigado aí para quem falou aí para mim Então agora eu preciso adicionar Aquela colisão aqui, aquela animação Aqui em cima, então eu vou vir aqui em layout Eu tenho que pegar um desse aqui Objeto, então Efeitos instantâneos Eu quero uma explosão rápida aqui Então ele é objects.quick Explode Massa então vamos lá, todo objeto que ele criar, ele vai criar uma pequena explosão para ele. Então, object. sei lá, explode. E aí, aqui eu tenho a opção de falar em que frame que ele começa, então frame start. Vou startar, sei lá, no frame 2 e o frame que isso aqui termina, frame end. frame end, e eu vou falar, sei lá, termina no frame 200. Pra gente dar tempo de cair tudo, eu rodei aqui, ele travou minha máquina um pouquinho, mas tudo bem. Então vamos ver aqui o layout, o que, que tá acontecendo aqui. Ah, eu já tô num frame bem pra frente aqui, então eu vou voltar aqui no começo. Vamos dar play. Pô, olha que legal, a gente já criou uma pequena animação aqui. Só usando simulação de física, colocando uma explosão e transformando em sólido o plano embaixo sensacional sensacional não sério gostei demais isso aqui é muito massa olha que legal legal como isso aqui não tem material ainda eu vou fazer o seguinte eu vou vir aqui nesse menu e vou dar um, uma cor aleatória para tudo eu vim aqui do lado das bolinhas cliquei aqui na setinha para baixo falei aleatório e aí ele deu uma cor diferente para cada cubinho aqui. <laughs> Pô, é muito massa, é, é sensacional. O Blender é muito legal para fazer coisas criativas. Também é muito massa. Bom, a gente usou o Quick, o Quick Explode aqui. A gente pegou qualquer efeito que a gente tem aqui nesse layout aqui. Deixa eu voltar para um frame de tons quadrados aqui. Se a gente vier no objeto a gente tem esses efeitos instantâneos aqui, gerar pelo, explosão, fumo rápido, que é pra emitir fumaça. A gente pode fazer isso aqui. E tem algumas coisas de animação, mas a animação a gente vai ver. Como fazer de verdade. Isso aqui é só um efeito interessante que a gente pode fazer. E falando nisso, eu vou salvar esse arquivo aqui para que depois vocês possam gerar essa mesma coisa aí. Então, pra gente salvar, a gente vem aqui e. Open Text, tal, total. Tal. Aqui, ó, arquivo, guardar como, explosão pai. Ah, é aqui embaixo. Explosão Chacabum... Nova Dança do Verão. É isso aí. Deixei aqui para a gente ver depois. Vocês poderem brincar depois com isso mais pra frente. Vou continuar aqui. O olha. <laughs> Não, olha, olha bem pra mim. Olha o que, que eu tinha que mostrar aqui. Pra vocês verem o tanto que eu me empolguei. Eu só ia falar onde tá a transformação do objeto. Sério. Era só pra eu falar o eixo X e o eixo Y. Eu acabei criando uma explosão com um sólido. Bom. Me empolguei, me empolguei. Foi mal. E aí uma outra coisa que a gente tem aqui são materiais, né? Então a gente conseguiu criar as coisas, conseguiu colocar nas localizações corretas e tal, mas a gente não criou materiais ainda, que é aquela coisa que a gente faria no shading. Que é tipo falar pra isso aqui, olha, esse elemento aqui, esse quadrado aqui, ele precisa, sei lá, de uma cor. Ele já tem o um material, mas ele precisa, sei lá, de uma cor X. Ou ele vai ter uma textura. De tijolo, por um exemplo. A gente não falou nada disso para ele aqui ainda. Então a gente precisava ter falado tudo isso aqui antes, mas a gente não sabe fazer. Então. Vamos lá. A grande parte das coisas que a gente tem que fazer é trabalhar com materiais e trabalhar com essa edição de nós aqui e tudo mais. Eu vou fazer o mais básico possível aqui só para vocês sacarem. O que, que dá para fazer e aí depois vocês fazem variações malucas. Eu peguei um objeto aqui do contexto, qualquer um que fosse. Então eu peguei a API de data, materials, new e criei um material que eu chamei de black. Poderia ser qualquer outra coisa. É que eu quero uma cor preta aqui nele. Então eu falo: olha, esse material vai usar nodes, true. Ou seja, ele vai usar essas coisinhas aqui. E. Aí a gente fala que esse node principal aqui, que ele sempre cria, é o default do Blender, é esse aqui, ó. Uh, BSDF pré-fundamentado. Então, ele já criou aqui. principal BSDF. E a gente, sei lá, pegou esse nó ali e falou, olha, no input 0, que é esse primeiro input que a gente tem aqui, tá vendo? Então, aqui a gente tem input 1, 0, 1, 2, 3, 4. No input 0, eu falei que o valor default é preto. Né? Tipo, eu peguei isso aqui e trouxe para baixo. E falei que é preto aqui dentro. Então, basicamente, foi isso que eu fiz dentro desse nó. E depois eu peguei esse um objeto, peguei o um material e dei um append nele para esse objeto ter a propriedade que é esse material que é preto. Então, a gente pode fazer isso aqui. Então, meu blender quebrou. Sabe-se lá por quê? Porque minha máquina tá. A mil graus aqui, fazendo isso aqui. Então, vamos fazer o seguinte. Eu vou pegar esse cubo que a gente tem aqui. E vou scriptar em cima dele, para a gente criar um material para ele. Então, from bpi.ops import. Eu posso pegar import context. Então, context.object, que é o cubo. E esse cubo. Agora eu preciso do data para fazer essa criação aqui. Então, port context, import data. E aí, desse data aqui, deixa eu quebrar aqui para caber tudo na tela. Então, esse data que eu vou pegar, eu vou pegar data.material. E aí, eu vou falar o seguinte: olha, data, cria um novo material. Então, ponto new. E aí, eu preciso falar para ele qual é o nome, senão ele não me deixa criar isso aqui, sério. Ele não deixa. Eu vou fazer aqui, ó: D.materials.new. Material... Ele fala: Olha, precisa passar o nome. E ele ia dar erro porque eu esqueci um R. Então, uh, qual que é o nome disso aqui? Uh, name vai ser, sei lá, preto. <coughs> que é a cor do meu material. Desculpa aí pela tosse. E agora eu vou falar que esse material ele vai usar nodes. Então. Como é que eu pego esse material? Então o material é o que ele vai retornar aqui: material. E esse material eu falo: olha, material.use nodes. Uma coisa que vai acontecer aqui, eu vou fazer o seguinte: Eu vou comentar essa linha e vou rodar esse código aqui. Ele rodou o script. Se a gente for aqui no shading. Esse material. Que a gente criou, preto, ele existe, mas ele não tem nós, tá vendo? Então eu preciso falar pra ele: olha, usa os nós pra gente poder editar as coisas lá. Então, Alt P. Então agora, se eu vier aqui no Shading, o preto, ele habilitou aqui pra usar nós. Eu não sei onde estão os nós aqui, ou talvez ele tenha criado outro preto. Cara, é difícil mexer nesse menu com uma interface desse tamanho aqui. O meu Blender travou de novo. Ó, preto 001. Ah, massa, aqui ó. Ele criou já os nós pra gente. Então era isso que eu queria. Então eu quero pegar esse input 1 e passar para ele. Aqui ó, node trees, então a árvore de nodes pega o node Principled BSDF. Como vocês podem me chamar, que é esse nó aqui, vai no input 1, que é a cor base e só tira isso aqui e deixa o alfa com 1. É isso aqui que a gente vai fazer agora. Então, vamos lá. Criar esse material do zero, né? Então, eu vou diminuir um pouco a fonte aqui, vou tirar isso aqui pro lado, vou tirar isso aqui também. Pra gente poder ver tudo aqui. Então, material use nodes true, ou seja, ele vai usar os nós que a gente quer. Então, esse material que a gente tem aqui, eu vou pegar ele e vou falar, olha, para ele, olha, na árvore de nó, node free, na árvore de nó, pega os nós para mim. Então, se a gente der um print nisso aqui, você vai ver que ele vai printar a árvore de nós aqui, olha. Tem uma coleção, existem dois nós lá dentro. E se eu der um. Print list disso aqui, ele deu para mim aqui: olha, existem nesse material node tree, existe o principal BSDF e o material output, que é basicamente o material de saída aqui. Então, são esses dois nós que a gente tem dentro da nossa escadinha de coisas. Então, o que eu quero é esse nó aqui. Então, principal BSDF. Vamos voltar aqui para o script. Então, esse é o nó que eu quero pegar aqui dentro. Então, material, nodes, tal, tal, tal. Me dá esse nó aqui e eu vou chamar ele de node. Node, nó. Para já tá tudo em português, vamos deixar mais em português ainda. Então, esse nó, o que, que eu quero fazer com ele? Eu quero pegar o input dele, então nó, ponto, foi o que eu deixei aqui para vocês saberem. Então isso é uma lista de inputs. Eu quero o input zero. Então nó.inputs ponto inputs zero. E desse aqui eu quero que ele bote um default underline value. E esse valor aqui é sei lá 0001. Ou seja, R G B A. E não é acho que esse modelo que ele usa aqui. O que, que ele usa aqui? Ele usa ah, pode ser RGB também. Então, alfa em 1, um, tudo em zero. HSV também vai dar o mesmo. HSV A alfa. Então, poderia ser qualquer tipo de coisa aqui. Legal. A partir de agora, a gente em teoria já tem um material que usa noze e que tá preto. Só que aí eu preciso falar pro meu material aqui, pro meu cubo, que ele precisa adicionar esse material. Então, da, Data Materials Append então ponto append, porque é uma lista, append nó. Se a gente rodar esse script agora, esse quadrado, ele vai ter que ficar preto. Ele já tá preto. Tudo bem? Porque ele tá usando outro outro shading aqui, mas espera aí que a gente faz o seguinte aqui. Vou deletar esse shading aqui. Tem vários materiais que a gente foi criando aqui no meio do caminho. Tem esse que tá preto, tem esse outro aqui que tá preto. Você tá vendo que a gente foi criando vários aqui nos testes? E assim eu não tô deletando nada, mas tudo bem. Se a gente voltar aqui no, no layout, ele tá branco. Agora, se esse script der certo, ele tem que ficar preto. Hum, deu um erro aqui, vamos ver qual foi o erro que ele deu aqui no console. Então, Python script feito to check system total. Tal, tal. Material try. Tal, append material func material expect material type. Esperava um tipo de material. O que que eu passei aqui? Aí ah, eu passei o nó. É o material que eu tenho que passar para ele. Massa. Agora ele ganhou esse material. Eu vou dar um outro nome para ele aqui, sei lá, material pretinho. E vou dar um P aqui, um Alt P. Vou vir aqui no shading e ele tem que ter o um nozinho pretinho aqui, pretinho, massa. Funcionou. Aconteceu o que a gente queria. Então, legal. Funciona. A gente acabou de conseguir adicionar um material aqui dentro. Ufa! Esse foi difícil, mas tudo bem. Tudo bem, a gente sobreviveu. É um pouco complicado isso. Tem que pegar no material, criar um novo material, falar que ele ativa os nós, pegar a árvore de nós, o nó que a gente quer lá dentro, setar um valor para um input desse nó e depois pegar isso. O Alex fez uma pergunta aqui, uma dúvida. O Blender foi criado com base em Python, aceita essa linguagem como uma extensão. O, o Blender ele foi criado em C C. E desde a criação dele, ou desde que eu conheço o Blender, ele já aceita Python e é a única linguagem que ele aceita para scriptar dentro dele. Se alguém souber de alguma coisa diferente, JS, talvez esteja aí, por favor, contemple-nos com a sua sabedoria. Então é isso, criamos o material e agora a gente pode fazer nosso motion. Animando os objetos. É a última coisa que falta aqui. Então, basicamente, o que a gente pode fazer é pegar um cubo, adicionar um keyframe, falar que a gente quer a loca... o local dele, a gente quer o rotation é, Euler, a gente quer o scale. Então, a gente pode animar todas essas coisas. E a gente pode falar para a cena, olha, cena. O que eu espero de você é que você faça x, y, z. Vamos, vamos voltar para cá, então. Eu vou fechar o Blender de novo, porque eu não quero esse script aqui, esse é a mesma coisa que estava lá. E agora a gente começa a criar uma coisa nova aqui dentro só pra gente fazer coisas legais. Então, vou criar um novo arquivo de texto pra gente poder fazer essa animaçãozinha. Então, vamos lá. From bpi import context. A gente tem o um objeto que a gente queria, context.object, que é o cubo object. Cubo. Esse cubo, ele tem uma determinada localização x e y que a gente pode usar. Então, por exemplo, ponto location. E eu posso falar para ele que a localização de x é zero. E aí, depois de um determinado momento, a localização desse x vai ser 10. Então, se a gente botar isso para rodar, ele está em 10 e não em zero. Legal. Só que aí eu preciso... Animar isso aqui. E como é que eu faço para fazer isso aqui se tornar uma animação? Eu vou pegar minha cola, que é a mesma coisa que tá no slide. <laughs> e eu vou fazer o seguinte: esse cubo, eu falo para ele, olha, cubo, cria um keyframe, ou seja, um quadro que você vai começar uma modificação. Então, keyframe. E que keyframe que eu quero? Por exemplo, eu quero inserir um keyframe em search. Aonde eu quero inserir esse keyframe? A uh, data learn path eu quero que seja em location location e então ele vai pegar a localização do cubo que tá em zero e vai criar um keyframe. Eu posso falar para ele qual é o frame que eu quero. Então frame uh, igual a zero e aí depois eu posso criar isso, aqui, copiar isso aqui. E pegar isso aqui e falar, olha, que eu quero que o cubo esteja no 10, agora no frame, sei lá, 24. Ele vai levar um segundo, a animação tem 24 frames por segundo. A partir do momento que eu executar esse código... E a gente vier aqui no node... A animação tá feita. Tá vendo? De uma maneira bem simplória aqui. Então... Legal! Temos uma animação. Então agora eu quero que ele volte para zero... Sei lá, no 2 segundos. Então ele vai voltar para zero no frame 48. É então, um Alt P. Rodei. Vamos ver o que, que acontece quando a gente voltar aqui. A gente pode ir pro, pro menu de animação também ver o que, que tá acontecendo. Ele tá travado, então ele criou um frame aqui. Vai. E volta. Massa. Só que o que, que tá acontecendo? Ele fica parado aqui porque a nossa cena não anda. Ela não vai pra frente. Porque já foi. Acabou a cena. Então, agora a gente precisa mexer na cena, no contexto de cena, e falar a cena. Olha, cena, muito massa que você tá fazendo, mas eu, eu preciso que você comece e acabe em um determinado lugar. E onde é esse lugar que eu quero? Então vamos lá. Aqui no context eu consigo pegar a cena. Então, cena, context. Ponto, sim. E eu vou falar o seguinte para cena. cena. ponto, Eu quero falar para ela qual é o frame que ela começa. Então, o frame start, vai ser o frame zero. E o frame end. Ou stop. Frame end mesmo. End vai ser o frame número 48. Então agora. Se a gente rodar esse código aqui, ele vai ficar para sempre em loop aqui dentro. Olha que legal. Então ele vai e volta. Então ele faz 24 frames pra ir, 24 frames para voltar. A animação tem 48 frames. Isso se eu apertar aqui Home, ele faz esse esquema. Então, legal, a gente tem uma animação de uma coisa que já funciona aqui dentro. Muito massa. E aí, o que, que eu quero fazer? Então agora a gente tem a câmera aqui, a visão da câmera. E a gente pode fazer um vídeo disso. Por que não? pra gente finalizar em grande estilo. Então, a gente fez isso aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou também mudar mais algumas coisas aqui, eu vou fazer, sei lá, uma rotação aqui nesse cubo. Então, eu vou adicionar, eu quero que aqui o rotation rotation align Euler um x seja zero e eu vou adicionar um frame também de rotação aqui. Então, Frame, tal, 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 opa. É, o editor pequeno, assim confunde, às vezes. Então aqui é. Rotation Online Euler Euler. No frame zero. E lá no frame 48, eu vou criar um outro de, de rotação. Então ele vai, sei lá, rodando. Maluco assim, shush, igual o peão da casa própria. Ah, rotation euler. E aqui eu vou adicionar um outro frame, sei lá, de rotação. Lembrando que isso tinha que ser em Ah, por que não tá em Porque eu quero que ele rode errado mesmo, rode loucura. Então, ele vai rodar, sei lá, 40 graus aqui. Hum, deu erro. Por que que deu erro? Vamos ver aqui. Ah, insert keyframe, rotation euler. Ah, Roach. <laughs> escrevi errado demais. Rotation Euler. O de cima eu escrevi certo? Escrevi certo. Massa. Nossa, tá difícil de escrever a palavra certa aqui hoje. Rotation Euler. P. Massa. Agora ele rodou. E agora ele vai ficar rodando malucamente aqui, ó. <laughs> a gente vê a visão da câmera? Olha como é que é maluco. <laughs> Pô, muito massa. A gente tem uma animação aqui dentro já. E a gente adicionou esses keyframes de rotação, keyframes de localização e tudo mais. E aí, por exemplo, eu não tenho textura aqui. Eu vou pegar o meu, o meu código de cola aqui de textura, que era o material rosita que eu queria dar pra ele. Então, o meu cubo vai ser rosa. Então, cubo. .data, ponto .materials, materials ponto append, .pink, .material. Ah, eu acho que eu não importei data aqui. Context, data. Massa. Agora eu tenho um material rosita. E aí o meu cubo vai rodar rosinha agora. Ou não, por que que ele não ficou rosinha? Shading. Ah, porque ele já tinha o um material, né? Eu não adicionei esse cubo. O material, o cubo veio com o material que tava. Legal, vamos ver da visão da câmera agora. E agora a gente tem uma um rosinha aqui. Legal. Pô, que massa. Vamos renderizar essa cena aqui e ver o que que acontece pra gente poder exportar isso aqui para um vídeo. Então, a gente já tem bastante coisa aqui, né? A gente tem keyframes, a gente tem rotação, a gente tem posições básicas, básico do básico aqui. Não tem não tem muito problema aqui. A cena já está configurada com essa câmera, possivelmente, porque é a câmera default, se vocês forem recriar isso aqui, por favor, Prestem atenção nisso. E aí, a configuração de cena ela é um pouco difícil aqui, porque a gente configurou várias coisas aqui. Então, eu vou fazer o seguinte: from bpi.ops uh, import render, para a gente ter um, um renderizador aqui. Render, render, animation. Então agora ele tem que animar isso aqui e exportar isso aqui no formato de vídeo. Se tudo der certo. Beleza, agora ele travou o Blender. Se tudo funcionou. Ah, <laughs> massa! Legal. Ele está exportando tudo pra PNG. Não é o formato que eu quero. Eu queria que ele salvasse, sei lá, em FFMPEG e tal, tal, tal. Existem várias configurações para fazer isso aqui. Eu não sei se eu vou conseguir parar o Blender agora. Ele travou. Ele vai fazendo aqui. Eu acho que vou ter que esperar esse render terminar, enquanto isso eu vou respondendo as perguntas aqui de vocês. Ah, outra dúvida: o Blender é utilizado para a criação de de cenários, personagens, e animação? No entanto, é possível criar um jogo? Acho que o Ale já respondeu aqui que tinha o BGE, né? Que era Blender Game Engine. Mas eu não sei o que que virou o que que virou o BGE. Eu sei que tipo assim fizeram um fork disso e estão tocando. Eu não sei exatamente que ponto tá isso. E como é que isso está funcionando? Então não tenho certeza. No jogo usando visão computacional do Python, eu é usado o servidor via socket para o Unity. Python é muito bom, também acho. E aí vocês sacaram tudo o que aconteceu até esse momento aqui? Eu vou ter que esperar isso aqui renderizar. Minha máquina está sei lá com 99% de CPU nesse exato momento. Tá alterando nisso? Eu devia ter esperado para renderizar, mas tudo bem. A gente aceita, são 48 frames só. Tá tudo bem, vamos superar. É um tempo aguardável. Eu não queria que isso aqui ficasse salvo, sei lá. Como eu tô fazendo stream e renderizando vídeo e fazendo tudo isso aqui, essa é a demora de tudo que tá rolando aqui, né? Foi mal aí. Perdão pelo vacilo. Então, mas a gente conseguiu renderizar isso aqui. Só que o que, que eu queria, eu queria que essa cena renderizasse num formato diferente aqui. Se a gente vier aqui no menu de cena aqui, que é esse aqui, Output Properties, a gente pode falar qual que é a resolução, qual que é a porcentagem, o que que a gente quer, qual que é o quadro inicial, quase final. A gente já viu isso. Qual que é a saída? E ele deu a saída em PNG aqui. Eu não queria essa saída em PNG. Então, pra falar pra ele que eu não quero isso em PNG, eu tenho que mov movimentar as coisas da cena aqui. E ele fala aqui, olha, cena.render.image settings file format. Para fazer isso aqui. Então, eu tenho a minha cena e eu preciso falar para ele, olha, image settings para falar que eu quero um vídeo, né? Image. Ponto, eu vou comentar esse render aqui para não fazer cagada de novo. <laughs> image settings Image settings File format Então, file underline format e aí no file format eu falo pra ele qual é o formato que eu quero e eu quero um formato de vídeo. Só FFmpeg Então, FFmpeg. Aqui, tem mais algumas coisas que a gente pode mudar aqui dentro dessa configuração. Quando eu sobrescrever isso aqui pra FFmpeg, ele deu um erro. Uh, cena ponto ah. agora ele foi então a gente foi para ffmpeg aqui só que aí eu preciso falar qual que é o encode dele que tá matrosca aqui então eu preciso falar para ele qual que é o ffmpeg format então é render e aí eu falo, sei lá, ffmpeg.format, sei lá, eu vou salvar em mov, então é quicktime. Quicktime, se eu não me engano é isso. Matroska, quicktime. É isso aqui, ffmpeg.format e quicktime. E aí eu preciso falar que eu quero que o encode disso aqui seja o codec, sei lá, vai ser png. Então, pra gente fazer isso aqui, a gente tem que vir em FFMPEG codec, em vez de Format. É codec. E aí o codec dele vai ser, sei lá, PNG. Estamos acabando já, já, tá, já vai virar um vídeo. É, Matrosca é MKV, eu vou de MOV, MOV, que é QuickTime, que eu quero. Então. Aí se eu executar aqui, ele está em PNG e agora eu quero falar para ele que o color mode aqui, image settings, color mode ponto color underline mode é igual a RGBA, RGBA. Ou seja, agora ele vai fazer um vídeo no formato que eu quero. Então vai ser com fundo transparente. Com o codec PMG, o formato MOV com o formato FFmpeg. Legal! Ainda falta uma coisa aqui: que por default o Blender sempre deixa o fundo com. mesmo se for RGBA, ele pinta o fundo. E eu quero que ele faça um fundo transparente. Então eu tenho que vir aqui no menu de filme e clicar no transparente aqui. E aqui ele fala: Olha, render filme transparente. Então, é cena .render filme uh, transparent igual true. Pronto, agora ele clicou aqui. Ou seja, se a gente animar isso aqui agora, a gente vai ter esse vídeo exportado para nós, da visão da câmera. E espero que dê tudo certo Render, render Alt P Já era Agora eu preciso Esperar ele salvar, então são 48 frames Vai levar um tempo E isso aqui vai cair lá no meu TMP Que é a pastinha default do meu PC E acredito que Deu tudo certo, conseguimos renderizar O Angelo falou, Ctrl C sobre o botão, copia o comando. Eu, eu sei, Angelo, só tipo. É frisar como olhar isso, né? Pra galera entender como pega. Tem dois dias já conheci seu canal, eu tô maratonando todas as lives. Uma honra. Acompanhar pelo menos o final dessa. Pô, Thiago, sinta-se em casa. Boas-vindas! Eu acho que a gente conseguiu fazer um vídeo e a gente conseguiu fazer um motion mesmo que simples e tudo mais eu quero mostrar para vocês sei lá uma outra coisinha simples que eu tenho aqui que eu separei de exemplo para a gente dar uma olhada mas eu queria saber de vocês assim o que vocês acharam Isso ficou legal enquanto renderizo aqui se vocês entenderam o contexto sei lá do mesh do uh, context do data são várias coisinhas em vários lugares tem muita coisa aqui eu sei disso eu sei que demora para entender pode ver a live quantas vezes quiser pode perguntar para mim o que se sentir a vontade mas eu queria saber de vocês assim se deu para sacar pelo menos uma ideia geral de como é codar aqui dentro do Blender e agora ele criou um vídeo lá no tmp então cd barra tmp uh, VLC é esse aqui, 00048, 000-48.mov. Se tudo der certo, a gente vai conseguir assistir o vídeo que a gente fez aqui agora. Hahaha! <laughs> Funcionou! É isso. Cubo foi, Cubo voltou. A gente conseguiu renderizar o vídeo. do cubo indo do cubo voltando. Bom, o que ficou errado aqui, que esse cubo tá maluco, é que na modificação do x daqui, ele precisa ser radiano, né? Então ele não pode ser esse 40 aqui, porque esse 40 vai dar pau e a gente sabe disso. Então a gente precisa falar, olha, preciso que isso aqui seja, sei lá, uma modificação no radiano. Então, sei lá, a gente vem aqui from math do Python, import radians. E aí a gente fala que esse radian aqui, radians, é 40 graus. Ou seja, pode ser 45 graus. Então vamos importar aqui. From Math, Math, import radians. E agora se a gente rodar. Eu não. Ah, eu renderizei de novo. <laughs> Esqueci de comentar a linha do render. Mas tudo bem. O, o, o problema do modo de script é que não dá para parar, né? Eu vou salvar isso aqui, vou colocar tudo isso no. no. no meu. no meu Git depois, vocês peguem lá. Porque acho que é isso. Bom, o Rodrigo falou que achou demais. Já tô pensando em como automatizar a configuração de câmera, que eu acho bem chato no Blender. Pô, Rodrigo, se. Precisar de qualquer coisa, me chama, cara. Essa live tu falou que ia ser legal lá no Twitter, então eu falei, então vou fazer essa live aí. <laughs> espero que tenha ajudado, espero que tenha sido útil. Foi uma introdução bem basicona assim, não tem nada focado, né? Ah, não tem nós, não tem materiais, não tem nada, mas eu acho que a gente tem que começar de algum lugar, né? Tipo do básico, do básico do básico, né? Então a gente fez bastante coisa aqui, não nada sensacional, mas a gente conseguiu fazer um motionzinho bem chumbrega aqui Pra gente poder aprender alguma coisa sobre o Blender. Com tudo isso que a gente já sabe agora, já dá pra gente fazer mais coisas, né? Tipo, como já sabe o básico da movimentação de todas as coisas, pô, dá para automatizar a câmera. A rotação das coisas Dá para automatizar os shades E tudo mais, então Pô, dá pra fazer muita coisa legal CD Barra TMP E aí, quero VLC Esse, segundo dois, três, quatro Traço, zero, Vamos ver o que, que vai acontecer Ó, agora ele vai e volta A 45 graus <laughs> Porque agora a gente usou os radianos aqui para medir isso aqui. Então, deixa eu só comentar a animação. Layout. Então, agora ele vai e volta a 45 graus, ó, Tá vendo? Ele faz menos coisa do que antes. Eu vou salvar esse outro script aqui para pegar para vocês aqui a animaçãozinha. Então, texto. Guardar. Animação. Do cubo.py. E... E bom, eu queria mostrar para vocês onde eu tô usando... Isso aqui para fazer motion. Então, por exemplo... Uh, eu tô fazendo um esquema de... Lower thirds aqui para as coisas que eu ando fazendo aqui no canal. Então... Lower third é quando aparece, tipo... Chega alguma coisa vem e fala... Olha, esse é meu nome. Ó, Dunossauro. <laughs> eu vou... Eu tenho... Todo o meu script de Lauer aqui, Vou mostrar para vocês uma das coisas que eu fiz pro curso usando isso aqui. Esse é um dos meus scripts, não levem muito a sério, tem bastante coisa aqui, mas tá tudo bem. Também comentei o render aqui embaixo, então Alt P. Como eu tô fazendo tudo 2D aqui. É, a minha câmera ficou viciadona aqui no. no esquema aqui. Mas basicamente é essa animaçãozinha que eu tenho. do meu Lower Thirdzinho aqui. Tipo. Ele entra aqui. Tipo, entra aqui. Dunossauro? Sabe? Tipo. É um bagulho bem besta, mas. Tipo, esses são os tipos de animação que eu preciso fazer aqui, né? Então, por exemplo, ah, animando meu nome chegando aqui. Então, tipo. Sabe, tá vindo o vídeo. E aí, sei lá, oi, meu nome é Eduardo! Aparece meu arrobinho aqui no cantinho. Essa é uma das animações. Eu fiz algumas transições de tela e outro mais. Mas, tipo, com tudo que a gente aprendeu aqui essa é uma das animações que daria para a gente fazer aqui não tem nada mais do que uma luz um uma câmera e um texto só o texto que eu não expliquei mas sei lá poderia ser qualquer coisa aqui juvenal e animar a entrada do juvenal aqui do lower third do juvenal basicamente tudo que a gente viu aqui é sei lá luz tem um plano tem um texto que a gente não chegou a ver. E... Mais algumas coisas aqui. O José perguntou se dá para criar de uns com Blender. Dá, cara. Qualquer arquivo Python que você quiser vir aqui, você pode vir em... Editar, Preferências, Complementos, você instala, tipo, sei lá. Qualquer arquivo Python aqui, animação do cubo. Instala de um cubo Ele não trouxe para cá, mas tipo, ele colocaria qualquer arquivo Python aqui dentro, mas você precisa ter algumas características para fazer isso aqui. Tipo, precisa ter um um esquema de criar nós, dá para criar menus, dá para fazer um monte de coisa com Blender. E se quiser me pergunta lá no grupo da live depois como fazer isso, que eu mostro para você lá. Eu tenho alguns exemplos aqui, mas eu não sei onde exatamente eles estão. Então, fala comigo, que eu te mando lá depois. Eu fiz algumas coisinhas para simplificar. Tipo, ah, esse Lauer, tipo, eu dou três cliques e ele adiciona na cena para mim. Eu deixei esse aqui mais basicão aqui só pra gente conversar. Ah, bom. Então é isso. Chegamos ao final aqui. Meia-noite já tá tarde, eu sei. Ah! Oh! Espero que vocês tenham se divertido, que vocês tenham gostado. Perguntaram pra mim se eu já mexi com o com BGE, não mexi. Nem com o antigo, nem com o fork. Então eu não sei como funciona. O Jorge falou que vai treinar com Blender. Pô, massa. Espero que seja legal. Inclusive tem uma de bem bacana que chama Maker. Quem quiser dar uma olhada no YouTube. Olha, o Rodrigo já deu uma dica aí. Eu vou procurar depois, Rodrigo. Vamos ver o que, que dá pra fazer. Ó, e tá todo mundo falando, ó, inclusive a maior parte dos addons são em Python. Sim, muita coisa. Você precisa fazer um .py e falar pra ele, olha, quando, esse, quando essa coisa tiver um dunder ser é chamado, você gera alguma coisa. Tem várias coisas legais, se quiser eu posso fazer uma rapidinha de Python também, mostrando como que é um addon do Blender. É bem simples de fazer. Você precisa criar só um operador e ele já faz para você. Inclusive, pô, na doc isso já tá pronto, assim, você copia e cola o código e só muda o que você precisa. Bom, vou ficar por aqui. Obrigado aí. Eu queria agradecer várias presenças ilustres aqui, como a do JS. Obrigado, cara. O JS é o meu mestre, assim, tipo, tô aqui para aprender com ele. O Ale, Ale, um beijo para você. Rodrigão, que a gente tem que tomar uma cerveja. Vamos marcar essa cerveja. Pô, muito obrigado aí, todo mundo que apareceu. Valeu! Foi muito massa. Eu gostei pra caramba de ter feito essa live. Foi um tema bem divertido. Bem diferente, bem fora da minha zona de conforto. E eu tô apanhando ainda, pegando algumas manhas com o Blender. Esse aqui é um compilado básico do que dá para fazer. E sei lá, talvez daqui uns meses, quando eu aprender mais coisas mais avançadas, a gente faça outra live. Uh, queria falar que as campanhas de financiamento estão aí. Quem quiser colaborar, quem puder, manda o Pix, apoia lá no Apoia-se, apoia no PicPay. Tamo junto. Os links estão todos na descrição. E o nosso grupo no Telegram também tá lá. Se alguém quiser conversar mais sobre isso, sobre coisas do Blender, isso. tá lá. JS, por favor, vamos fazer uma live de GIMP. GIMP com Python. Nunca te pedi nada. E é isso, galera. Até semana que vem. Obrigado e. Tchau. Pô, verdade, eu tava aqui esperando, esqueci de falar o Feliz Natal. Feliz Natal pra vocês. <laughs> Essa deveria ter sido a live de Natal, né? Mas eu me empolguei tanto no Blender, vou deixar a live pro Ano Novo. Beijo pra vocês. Tchau. Feliz Natal.